Se você chega, tudo incendeia, põe tudo em jogo, tudo clareou. O sal no afago, o triste tristeza, o sexo fogo, sem gentileza. Galera, a gente tá aqui com o Thiago. A gente tá no hotel dele pra gravar uma entrevista muito massa pra vocês. Eu espero que vocês gostem. Muito massa. Então vamos começar. A primeira pergunta é sobre a turnê Troco Likes. A gente quer saber o que, que foi a turnê pra você e qual foi a sua canção favorita de tocar em todos os shows. Essa turnê foi muito gostosa, assim, foi uma troca de uma curtição mesmo, de tanto da parte de quem estava no palco, seja quando estava fazendo show sozinho ou com os guris da banda. E da troca com o público, assim, foi muito, muito especial. Acho que esse disco foi a celebração mesmo com as pessoas. Recebeu um WhatsApp. Como você se avalia como artista em aspectos positivos e negativos? Não sei como se mensura isso. Eu acho que a qualidade do que é bom ou é ruim é muito particular, né? Eu acho que, para mim, o que é bom é, assim, em relação ao que eu faço, é o que vai de encontro ao que é verdadeiro, assim, é o que reverbera para mim, assim, e hoje cada vez mais para as pessoas, para vocês. Então, eu acho que não existe bom e ruim na arte, sabe? Existe conexão. Saio por aí juntando flor por flor, só pra te mostrar o que a vida fez com todo amor. Só pra ti, só pra ti, só pra ti. Saio por aí juntando flor por flor, só pra te lembrar o que a natureza tentou imitar quando olhou pra ti, só pra ti, só pra ti. Com relação ao seu comportamento na mídia, como você se avalia, como você se comporta? Porque a gente vê que você é uma pessoa bem... Eu sou super mal comportado. Bem retraída, assim. Você é uma pessoa relativamente tímida, você não aparece tanto. Eu acho que isso não diz respeito à timidez, não. Diz respeito a ser reservado, né? A separar os assuntos, né? Assim, a separar o que é particular. Certo. Qual pergunta você faria se tivesse cara a cara com o seu maior fã? Tua, meu fã? Não, eu quero ter concorrente. Qual pergunta? O que, que vocês acharam do Troco lá? O que, que tu achou do Troco? Nossa, foi uma surpresa, né? Porque a gente já estava acostumado naquele, né, ritmo de uma música calma, e aí o Troco Likes veio de uma vez assim, com ritmos variados, e mesmo assim a música calma, o inglês de Till I'm Old and Grey, e principalmente eu fiquei muito surpreso com a parceria com o Humberto, porque o vídeo ficou muito incrível, porque ele mudou um pouco a canção e o ritmo ficou bem diferente. Inclusive, eu estou bem ansioso para ouvir a versão. Quais as influências que você carrega das suas parcerias? As minhas parcerias? Eu acho que, independente se parceria ou não, acho que todo o contato, ele deixa um registro na gente, sabe? Toda a experiência fica, às vezes, até inconsciente, né? Que vão se manifestar depois em outros momentos, às vezes nem na música, às vezes na vida em si, né? Eu acho que tudo que é bonito acaba tendo reverbera de uma forma bonita. Então, eu acho que as parcerias que eu tenho feito são muito felizes para mim, porque só acrescentam para mim como pessoa, como manifestante de algo, de música, né?
gosto, assim, foram parcerias bem distintas, pessoas muito distintas. Hoje, por exemplo, eu vou participar do show do Greta aqui em Minas, e é muito doido, assim, imaginar o quanto ele é uma lenda, né, da nossa música aqui, e o quanto é especial, assim, subir no palco com ele, de ver que eu, isso sem dúvida mexe, né, e soma. Você está, não precisa.
precisa nem chamar. Coisa linda, vou pra onde você está. Linda feito manhã, feito chá de hortelã, feito ir para o mar. E eu queria fazer uma pergunta que é sobre as meninas da Vitória. Eu trabalho em um site de TV chamado Tracklist, e a gente sempre está dando suporte para elas lá e tal. Eu queria saber como que foi, como vocês conheceram ela e como que foi o processo de chamar elas para ser a primeira artista do seu parceiro e tal. Como que é a relação de vocês com ela? Elas gravaram um vídeo de um dia após o outro, mandaram pro Fili, e aí a gente assistiu juntos e encantamos, assim, a gente viu uma coisa nelas muito especial, assim, da união das duas, da força, da composição, das vozes, da voz da Vitória, com a voz da Ana, uma coisa da comunhão delas ali, que é muito encantadora. E aí a gente começou a conversar, a gravar um EP no início do ano para ver o que rolava, assim, foi super feliz, né, a repercussão disso, elas tocaram as pessoas. Eu acho que isso que importa, que a gente estava conversando no começo do nosso papo aqui. Acho que essa é a função da arte, sabe? Acho que essa é a nossa função aqui na vida, não só a arte, mas a arte tem essa coisa um pouco mais transcendente, né, de alcançar mais pessoas, né? Pessoas remotas, né? Em diversos lugares. Mas é isso, de chegar e tocar de verdade, assim, para transformar de alguma forma. E eu acho que elas têm essa força, por isso que nos encantamos tanto por ela. Certo. Tem razão, não põe a mão no fogo, pois é verão. Não dou razão a quem perde a razão. Presta atenção, então vá procurar o que caiu da mão. Refazer sozinho o caminho, olhando pro chão. Falando demais, alto demais. Vamos lá atrás de um pouco de paz. Aqui tem gente, não vi solução na mão da contramão. Brincando com o fogo pela atenção, perdi a razão com quem me deu razão. Presta atenção. Certo, e Alexandria, você vai lançar ela com um novo single agora que você lançou o clipe ou não? Só foi um clipe mesmo, totalmente um clipe. Sim, sabe que não estava nem no planejamento isso de lançar ela com um single agora, porque a gente estava trabalhando na MTV, né, que é uma música que teve o clipe recentemente. Aquele encontro na Paulista, que teve, a gente resolveu fazer um registro em vídeo, acabou. Quando a gente voltou, a gente saiu, deu aquela confusão toda, e a gente voltou pro apartamento do Quente, onde a gente estava baseado ali para produzir, né, para uma equipe toda. A gente começou a ver as imagens, nossa, isso estava muito especial, precisa virar alguma coisa, né? Então logo a gente imaginou que poderia ser um clipe, aí no mesmo dia a gente já começou a gravar outras cenas, as minhas cenas. Ah, os outros takes foram depois do... Foram pós aquilo, porque não era um planejado, né, que fosse um virasse. Entendi. Gente, a gente vai finalizar a entrevista por aqui. A gente tá até um pouco atrasado, já tem que ir pro show. E espero que vocês tenham gostado, de verdade, foi com muito carinho. E aguardem a entrevista e o novo site, por sinal, tá chegando.